Então, olá! Aqui é a Ana, bem-vinda ao vlog. Então, nós fomos ao Norte Shopping comprar. E agora vamos fazer tiro-alvo na garagem. Ok, então nós estivemos a jogar na garagem do Norte Shopping, na garagem, no parque de estacionamento. E eu acertei a Ana uma vez e ela acertou-me três. Três vezes, não foi? Ou foram duas? Três ou um, exato? Não, acho que foi dois. Um. Foi dois ou um? Acho que sim. Temos aqui o nosso rinho. Isto tem de ser documentado. This is great. Eu não sei se tem rocha por debaixo ou se é um. Deve ter rocha por debaixo, olha. You're on top of the world! What? Apareceu a bolinha vermelha? Yup! Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To go! Não! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ainda está tão lá. A grande vencedora! Em pai 100, acerto 9. Ah, pois! It must be nice, it must be nice to have Washington on your side. Yeah! Wow.